Boa tarde, tá, boa tarde não, é bom dia, né, pessoal? E aí, é o seguinte, o que acha com uma chuvinha dessa, né? Um pinhãozinho cozido. Vai bem, né, meu? O que vocês acham? Pinhão em mês de outubro. Mas ainda eu tenho, olha. Cozidinho aí, ó. Olha, na garrafa elétrica. Aí, ó. E aí, vai um pinhãozinho aí pra vocês aí? Olha, você comeu um pinhãozinho, né, chiruzada? Ok? Até.